Olha, a Exposição Agropecuária de Goiânia em 2023 foi lançada e deve retomar com eventos culturais. E os grandes shows estavam proibidos por causa da pandemia, lembra? Mas agora tudo volta ao normal. A expectativa é de que 500 mil de pessoas passem pelo Parque de Exposições da SGPA e podem conferir todos os tipos de negócio do agro. Olha aqui. Pode preparar a bota e o chapéu, porque agora é oficial. Pela decoração do ambiente, não é difícil descobrir do que estou falando. A maior festa do estado está confirmada para acontecer entre os dias 18 e 28 de maio. A pecuária de Goiânia promete uma programação totalmente diferente, tanto para o agronegócio, quanto para o público ansioso para lotar a arena da SGPA. Nós não temos dúvida que, juntamente com os leilões, com os animais que serão expostos, uma grande quantidade de negócios será realizado e nós iremos propiciar com a feira não só aquela parte festiva, mas também a sua função principal, que é trazer para o homem do campo soluções e negócios. No lançamento da pecuária foi confirmada a retomada dos grandes shows que marcaram a história da festa. Léo Santana. E vem sentando, gostou, seu pro pai. Wesley Safadão. Paredão, e as bebês sentadas pro chefe. Maiara e Maraíza. De ser demitido, de ser um bosta. Simone Mendes. No rosto, cê vem aqui me acostuma errado. Murilo Ruf. Eu bebendo, madrugada calada. Guilherme Benuto. Cê chama de biscar. Israel e Rodolfo. Outras nem me responde direito, às vezes me ama com fogo. Hugo e Guilherme. Metade da metade de mim. E Diego e Victor estão confirmados. A Sociedade Goiana de Pecuária e Agricultura pretende manter a tradição da festa, mas com um toque de modernidade, mostrando o potencial do agronegócio goiano. No lançamento da feira, o governador de Goiás comentou sobre o potencial da pecuária para a economia do estado. Faz parte da nossa cultura, da nossa história, daquilo que é o alicerce, o sustentáculo do nosso estado de Goiás, que é a agropecuária, e a pecuária sempre teve no nosso estado um diferencial enorme, até porque outros estados têm até o rebanho maior do que o nosso, mas na área da pecuária de corte, nós estamos aí entre os melhores na produção de cortes especiais de carne, de animais que são entregues hoje para abate, extremamente jovens, com a qualidade de carne diferenciada. Durante os 10 dias de festa, a expectativa da organização é que passem pelo Parque de Exposições algo em torno de 500 mil de pessoas. Mas a pecuária de Goiânia vai muito além de diversão e negócios. É a oportunidade de qualificar a mão de obra de quem trabalha no campo. A gente está fazendo um trabalho dos colégios tecnológicos para trazer curso de qualificação profissional, que é importante a gente consegue apoiar e compor essa movimentação cultural e movimentação de negócios. Né? E nas festas populares específicas daqueles eventos de gastronomia, e a Lei Goiás e a Secretaria de Turismo está entrando para apoiar e tirar esses eventos. Ainda de acordo com a programação, haverá exposição de animais de diversas raças, leilões, programações técnicas e palestras voltadas para o agronegócio e agricultura familiar. Uma oportunidade de levarmos ao conhecimento dos produtores todas as ações e as políticas públicas que têm sido executadas pela Emater Goiás. Além disso, nós preparamos também uma extensa programação de palestras técnicas, de workshop. Nós estaremos lá com um plantão técnico, com os nossos extensionistas, que estarão ali habilitados a levar todas as informações aos produtores sobre as políticas públicas que têm sido desenvolvidas pela Emater em favor do setor produtivo. A pecuária de Goiânia promete ser o pontapé inicial para o retorno oficial dos tradicionais eventos em Goiás que foram afetados durante a pandemia. Trazer a movimentação, essas feiras que ficaram paradas, feiras agropecuárias, festas populares, todas ficaram paradas. E é o momento também de se festejar ali com toda aquela música sertaneja que nós adoramos, ao mesmo tempo com aquela comida típica que é nossa aqui de Goiás e com o convívio dos nossos amigos.